embora. I was like, why are you so obsessed with me? Um novo dia, tá na hora de acordar e agradecer por essa vida. Abre a janela e deixa o sol. Fala pro seu passado que seu futuro é comigo. Eu vou sem uma casinha, geladeira cheia, dormir de conchinha depois de umas brincadeiras. Sabe o que é que tá faltando?